Oi pessoal, bom dia. Viemos aqui dar uma olhada na descida aqui das águas do vertedor, né? Tá vertendo bem pouquinho ainda. Vou mostrar aqui para vocês verem, olha. Como que tá pouquinho, olha. Mas aos poucos vai fechando aí. Hoje aqui está um dia bem nublado, bem limpo, né? O céu bem parcialmente, ó, sem nuvens. Hoje promete ser um dia quente.